Essa música que a gente acabou de ouvir, também só um pedacinho, é realmente um hino, né? Que nem eu tinha comentado, que é Smoke on the Water, que acabou virando quase que um sinônimo de rock and roll, né? E essa música todo mundo já tocou uma vez, tá? Então também não precisa de muitos comentários, eu quero só fazer o comentário de alguns detalhes que eu acho interessantes. Primeiro lugar, é que ele usa bem essa característica de quartas, né? Que ele usa a tônica e a quinta. É em forma de acordes de quarta, né? Que é uma característica essencial do Hit Blackmore, né? E a base, o resto da base da música, dá para você perceber que ela é muito simples, né? Tem aquela característica dele ser econômico, né? Ele deixa que o resto faz o serviço por ele e chega na hora dele contar a história e ele conta a história, né? E o solo também. Ele, como é muito simples, não é um solo muito rápido, eu quero só falar de alguns detalhes técnicos que são muito interessantes nesse solo, né? Em primeiro lugar, tem uma frasezinha ali que é uma coisa muito simples, é uma escalinha de sol menor, mas ela é muito interessante a forma como ele faz, né? Isso aqui é a genialidade do cara, usar uma escala tão simples de sol menor e conseguir um efeito tão interessante, né? Aqui ele usa uma alavanca lá, faz um vibratinho, né? E uma outra frase também que eu quero comentar, porque de repente pode ter alguma dúvida aqui, né? Que é a sequência dessa daqui que é. E assim por diante. E a última frase, né? O último comentário que eu quero fazer é quando vai chegando realmente no finalzinho do solo, né? Ele faz a seguinte frase, né? Né? Aqui ele usa esse bend. Né? O primeiro bend, praticamente você não tem que ouvir o movimento da corda, mas as duas notas, né? E o último. Muito interessante essa finalização que ele dá, né? Pegando aquele bendzinho, aquela nota. Que meio matadinha, que é a característica do Hit Blackmore também, né? Que você pode fazer só com a palheta para cima, executa a nota e mata, né? Tá? E depois aquele bend lento para acabar a música, tá? Vamos tocar Smoke on the Water então.